Muito boa noite e sejam bem-vindos a mais uma ronda do campeonato de F1 2019, primeira divisão da PlayStation 4 da PTRL. Bem-vindos a Baku, bem-vindos ao País do Fogo, Azerbaijão, e à quinta ronda do campeonato da PTRL aqui na cidade que se encontra numa das margens do Mar Cáspio, que é o maior corpo d'água, o maior lago do mundo, tão grande que é chamado, obviamente, um mar, mas não deixa de ser um lago, é o maior do mundo e uma cidade também que tem o segundo maior traçado do calendário da Fórmula 1 e o maior deste calendário da terceira temporada da PTRL, um traçado de 6 km e 3 metros, 20 curvas ligam a parte nova e a arquitetura moderna com a arquitetura mais antiga, da parte mais antiga da cidade, passando pelo já famoso castelo, uma das zonas mais perigosas de todo o calendário. Para o fazer, os pilotos têm à sua disposição os C5, os C4 e os C3, de mais macio para composto mais duro, e vamos ver então o que os pilotos conseguem fazer, quantos irão sobreviver aos rigores deste traçado. Passando para as tabelas, temos Sneaky na liderança com 76 pontos, vantagem de 12 em relação a De Souza, o melhor da Haas, seguido por ambos os Mercedes, Mark Popa e Maledetti separados por 2 pontos. Depois também temos a dupla de Rabassa e Pedro Borda d'Água na equipa de Milton Keynes, Simon Marques, o segundo da Haas, com 30 pontos, depois uma grande distância de 14 pontos para Tomás, que é o melhor dos Alfa Romeos, seguido de Sim e de Psycho Sain, que é o melhor dos Ferrari. Passando para os construtores, é a Haas que ainda lidera a tabela com 94 pontos, seguida da Mercedes, 6 pontos atrás. Depois temos a equipa de Woking, a McLaren com 76, depois a seguida 3 pontos atrás da equipa de Milton Keynes com o Williams, depois a ter uma desvantagem já de 52 pontos para a equipa em quarto posto, com a Alfa Romeo com 16, seguida da Ferrari com 14, um empate a 2 entre a Renault e o nono posto, e depois o décimo classificado com apenas um ponto. Então com isto podemos então passar para a nossa qualificação para o grande prémio, ou melhor, para a qualificação para o grande prémio para a qualificação para o Grande Prémio do Azerbaijão. Entretanto, vamos aqui, como sempre, a introduzir o nosso colega da cabine de comentadores, que é o Miguel Micorrod, piloto da 3ª Divisão. Boa noite, como estás? Boa noite, Ruben. Boa noite a todos os telespectadores aqui da PTRL, a nossa corrida no Azerbaijão. Esperamos aqui uma grande corrida, Ruben. Já estão todos os pilotos a sair para a pista, pouca gente nas pits, na tentativa de apanhar o corner de ar, provavelmente. Vamos lá ver se conseguem uma corrida, uma volta limpa. Vamos ver. Entretanto, já temos aqui pilotos nas suas voltas lançadas, tentar aqui perceber, felizmente num dos mais recentes patches houve aqui a introdução do mini mapa, o que pode aqui ajudar à localização dos pilotos. Temos Simão Soares que quase que lidia ali nas curvas número 10 e 11, ali a secção do não é do hotel, mas do castelo. Entretanto, temos um dos Williams perto do final da sua volta, é Rui Tosta, que não está apenas a preparar a sua volta lançada. Aqui tenta perceber quem será o primeiro piloto a fechar a volta, talvez PTRL Alexandre. É o Simão. Esse que é o Simão Marques. Simão Marques, não é Simão? Enganaste-me no nome, porque é o Simão Marques que está na Haas, e acho que vai ser o primeiro a fechar a volta. O que é que eu chamei? Acho que chamaste-lhe o Simão do PC. Chamei-lhe Simão Soares. É do hábito. Ok, entretanto vamos ver o que faz então. Simão Marques vai cruzar a linha de xadrez e vai colocar um 39.2, batido prontamente por Sneaky com um 38.4. Depois vem TRL Alexandre na sua corrida de estreia, vamos ver o que faz. Terceiro com um 39.8, terá que melhorar um pouco o piloto da McLaren. Depois temos o Red Bull de Rabassa, que vem também para as boxes. Ele vai abortar a sua volta, seguido do Haas de Souza, também vem às pits. Temos depois o Ferrari, ou melhor, o Alfa Romeo, penso eu, aqui de Tomás, que também vem terminar a sua volta lançada. Vamos ver então aqui o que faz. Ele está no modo zero, portanto talvez tenha colidido. Ele não tem asa dianteira, portanto colidiu com o muro, é alguns pelo caminho, portanto vai anular a sua volta. Temos o Marco Popa a seguir, penso eu, também que está
em modo zero, portanto terá invalidado a sua volta. Temos um Renault atrás dele, que é João. Vamos ver então o que faz. O DRS aberto, quarto com 40.2, portanto também aqui a primeira tentativa a não correr de feição ao piloto da Renault. Temos então Pedro Matos, que faz um 43.1, e temos também Fábio Roque, que se introduz aqui nos pilotos mais rápidos com um 39.5 até o momento. Também temos aqui um dos Racing Points, penso que é Paulo Vaz. Não, ele acabou de começar a sua volta, o seu colega de equipa Alco estava numa volta lançada, mas foi para as pits. Vamos ver então o que faz aqui a Rui Tosta. Parece-me que é o piloto que vai cruzar a linha de chegada, mas através das pits. Temos também o Toro Rosso de Kelvin, parece que vai ser aqui o piloto, não, também a abortar. Portanto, temos aqui vários pilotos com algumas dificuldades, exatamente. Rubem, só aqui um à parte, estão aqui no chat a dizer que está com um bocadinho de lag na transmissão. Não sei se dá para fazer algo sobre isso, mas estou só quem está que está com um bocado de atraso ou com lag. Então, não sei se é possível fazer algo sobre isso. Entretanto, também de reparar que os pilotos eram quase todos a composto macio. Apesar de que se fala muito no paddock que a estratégia ideal seria sair amarelo e colocar o branco no final, temos apenas aqui o álcool que saiu de. Que está nas pits de pneu amarelo. E o Paulo, que está de branco. No entanto, terem saído todos ao mesmo tempo parece que não correu muito bem, não é? Porque apenas 6 pilotos conseguiram marcar tempo. Todos os outros ou anularam ou cancelaram a sua volta. Não sei se foi por alguma razão específica, por trânsito, ou simplesmente porque não correu bem a volta. Realmente temos poucos pilotos ainda a fazer tempos e já passaram 7 minutos e 40. Os tempos também já não estão grande coisa. Esperámos ver aqui bastantes, 37. O melhor tempo é Neto Sneak com 38.4, eu penso que este tempo ainda vai baixar bastante. Acho que vamos ver a maior parte dos tempos nos 38, 39 e provavelmente 5 ou 6 pilotos nos 37, espero eu. Vamos lá ver. Entretanto, temos Paulo Vaz, que nos seus duros faz 1.41.9, e em relação ao lag, lá está mais uma coisa que nunca me aconteceu. O que eu posso fazer é tentar reiniciar a stream, tentar reiniciar aqui o OBS, ver se resulta, mas não vejo porquê de estar a ter lag. Não tenho lag na PlayStation em si, é realmente lag aqui no OBS, mas portanto, a menos que não se importem que eu dê restart a tudo, penso não ter como melhorar a situação. É uma questão de perceber pelo chat se isto realmente se lag está. Não dá a perceber se. Está bastante. Está com frame, basicamente. Está a saber com frame. Não está a fluir. Então ainda nos falta 10 minutos para o final da qualificação. Vou então aqui reiniciar o meu OBS e voltamos dentro de um minuto. Ok, já pus a stream de novo agora. Agora está bom. Sim, acho que já temos em qualidade. Bem, penso que já estamos de volta, pessoal. Digam-me no chat se já estamos de volta ou não. Mas sim, apenas tive de reiniciar. Está bom? Ok. Obrigado, pessoal, pelo aviso. Muito obrigado. E podemos então retomar com a qualificação. Entretanto, não sei porquê, nunca tinha acontecido, foi o OBS, ele atualizou, eu abri-o para testar tudo, ele atualizou, portanto deve ter sido alguma coisa que precisava apenas reiniciar o OBS em si, mas pronto, por agora está tudo bem. Entretanto, temos aqui alguns pilotos que mesmo assim ainda não conseguiram estabelecer tempos. Temos Alco, que me parece que vai ser o próximo piloto a cruzar a linha de xadrez, tem atrás de si ou Maladitis ou Marco Popa, irei perceber em breve qual dos dois é. Entretanto, o número 22 tem o DRS bem aberto na traseira do seu Racing Point, ele me parece que vai para uma segunda tentativa, pois a bateria ainda tem bastante carga, portanto, exatamente, e é Maladitis logo atrás dele que faz pole com um 38.2, portanto aqui muito boa volta. Também temos aqui um dos Haas, se não me engano, não é Simão Marques, será o seu colega de equipa, talvez. Os Rui Tosta, que sobe a nono. Atrás de si temos o Ferrari. Deixem-me perceber se é Chris Rock. Exatamente, é Chris Rock. E depois espero ver o composto marcado a amarelo. Depois temos o Toro Rosso de Kelvin. Se não me engano, com De Souza à sua frente. De Souza vai às boxes. Kelvin também vai para as boxes. Temos então
Rabassa, se não me engano, exatamente, Rabassa vai então cruzar a linha de xadrez. Vamos ver que tempo vai colocar na tabela. Sexto, até o momento, com 1:38.817. Portanto, aqui, boa volta aqui competitiva para Rabassa. Vamos ver então se consegue melhorar no futuro, que também é importante conseguir aqui uma volta, pelo menos para tentar ganhar aqui alguma confiança, para, pelo menos, mesmo se as outras voltas correrem mal, ao menos já se tem um tempo na tabela. Sim, sim, e até porque tem um delta time, não é, que ajuda bastante os pilotos na volta mais rápida a terem uma noção que estão a ganhar tempo, e até isso é motivador na volta seguinte. Portanto, penso que sim, é sempre importante marcar um tempo, nem que seja um tempo mau inicialmente. É, exatamente, entretanto, Chris Rock vai aqui no castelo, mas ele parece-me que vai apenas em outlap, exatamente. Também tivemos Fábio Roque, que começou agora uma volta. Temos um Williams, que é sneaky, que vai começar a sua volta, porque vou aqui seguir no onboard aqui do líder do campeonato. Vamos ver então o que faz o piloto da McLaren na reta muito longa. Abriu o DRS aqui em preparação para o início da volta, que vai ter de ter paciência, cerca de 110, 115 metros para a curva número 1, e de evitar os corretores no interior das curvas, pois são bastante altos. Obviamente levantam as rodas dianteiras do chão, sem rodas dianteiras no asfalto o carro não vira. Ali a ter de corrigir a trajetória na saída da curva número 2, algo agressivo, ele que tocou ali no carb não ajudou muito na aplicação de potência. Depois mais uma longa reta até a curva número 3, chega para a terceira, um sprint curto até cerca de 55 metros, a travagem para a curva número 4, baixando para a segunda, boa aplicação de potência na saída. Agora uma curva muito traiçoeira de se atingir o ponto de travagem ideal, comprometer a entrada na transição para depois uma boa saída na curva número 6 para mais um curto sprint, cerca de 70 metros, aqui a curva para o gancho da curva número 7, e agora é preciso concentração máxima dos pilotos enquanto se aproximam da secção mais perigosa e mais apertada do circuito. Curvas 8, 9, 10, 11, culminando aqui na esquerda de 12, muito bem feito aqui por Sneak, e também boa saída agora no sprint que sobe e liga as curvas 13, 14 e 15, para depois chegar aqui ao final do setor número 2, ali a saltar por cima do curb, uma manobra bastante agressiva dos pilotos. Termina aqui o segundo setor com uma melhoria de 7 décimos, muito bem também aqui a aproximação à curva número 16, e agora é pedal a fundo pela chicane rápida das curvas 17 e 18, e depois aqui também pelo King à direita, que é oficialmente a curva número 20. DRS vai ser aberto mais uma vez, aqui o piloto McLaren que já se encontra aqui com algum D-rating, no entanto vai cruzar a linha de xadrez, vamos ver o que faz, e é pole, 1:37.8 para Sneaky. Já é um tempo mais esperado da parte do Sneaky e dos pilotos aqui do top. O Fábio Roque entretanto também baixou 7 ou 8 décimos por tempo, conseguiu o 6º lugar com 1:38.6, e o Chris Roque está em volta rápida agora, mas penso que não está a durar muito tempo à sua frente. Se vai ter algum detor. Exatamente, acho que não melhorou. Melhorou 3 décimas, mesmo assim mantenho o décimo. Entretanto, temos Paulo Vaz que vai terminar a sua volta, Chris Rock que abandona a sessão. Temos Paulo Vaz, vamos ver se faz melhor. O que vem com um novo conjunto de duros, faz um minuto mais lento. Ele que não parece estar aqui em ritmo. Quem queira puxar muito pelos seus pneus, não sei necessariamente porque estará a tentar a qualificação nos duros, talvez queira fazer a estratégia de uma parada inversa, vamos ver se resulta ou não quando chegarmos à corrida. Entretanto, temos Henrique que vem às boxes, temos aqui um Alfa Romeo que é Tomás, exatamente, vai cruzar a linha de xadrez, vamos ver então o que faz aqui Tomás, 13º com 39.9, Marco Popa vai às boxes, portanto volta anulada para o piloto da Mercedes, ele que não está a ter a melhor prestação, apenas 11º neste momento. Exatamente, o Marco está nesse primeiro e o Paulo está agora com o pneu vermelho, mas acho que não está a melhorar o seu. Tem a sua volta no branco, mas está a fazer uma tentativa no pneu mais macio. Entretanto, vamos ver aqui os pilotos da Haas que se preparam para uma nova volta. Rabassa também em preparação de volta. Temos Maladitis atrás, não é um Toro Rosso atrás de Rabassa, Jururu, exatamente, Jururu atrás dele. Depois temos ambos os Racing Point, Paulo Vaz, que me parece que seja aqui o primeiro dos pilotos a terminar a sua volta, ele que por coincidência vai aqui apanhar o seu colega de equipa, que o poderá ajudar bastante. No entanto, Paulo Vaz com os pneus duros, apenas, a não ser que seja erro do gráfico,
depois, exatamente, é erro do gráfico, peço desculpa, gráfico, erro do gráfico, eu tinha aqui o best, não os fitted, portanto Paulo Vaz está sim com os macios, e no entanto, melhora um segundo e meio, no entanto não vai para além do 15º posto, algo dá início agora à sua volta. Entretanto, temos aqui o Az, se não me engano, não era o Az, talvez aqui de Sousa. Sim, o Sousa está em volta rápida, está a tirar apenas 10 milésimas no primeiro setor. É, exatamente. Uma nota que está em alto lá. Temos o Pedro Matos. Também... Desculpa, temos Pedro Matos aqui a dar início à sua volta. Temos também o Mercedes Maladitis, que inicia uma volta lançada. Depois temos mais atrás o Williams do Rui Tosta. Exatamente, temos Rui Tosta e Tomás atrás de si, mas Tomás irá às boxes. Alexandre parece estar satisfeito com o seu 5º posto, ele que está aqui na sua estreia na Liga 1, na Divisão 1 da PS4. Rui Tosta vai cruzar a linha de xadrez, bandeira xadrezada mostrada aos pilotos. Rui Tosta, que não melhora, portanto, melhor cenário, vai manter o 12º. Marco Popa não vai conseguir subir daquele 11º. Fábio Roca em 7º também, caso tudo corra pelo melhor para o piloto da Renault. Temos então... O Sousa a fechar agora, penso que está para 3 décimos ao tempo, não sei se vai chegar para o pódio. Vamos ver, 37.9, exatamente, 37.9, melhoria com uma pontagem de 3 décimos, no entanto não o suficiente. Simão Marques, no entanto, 1.37.8, 17, vejam só quão perto estão aqui estes dois pilotos, Simão Marques com a melhor volta até ao momento. Temos Jururu, também vem tentar a melhoria, sobe a 5º, bate Rabassa com 38.2. Temos também Alco, que vem a fechar a sua volta, vamos ver o que ele faz. 16º, a não bater o seu colega de equipa, depois vem obviamente o seu colega de equipa para as boxes. E temos o Renault Maladictis. O Maladictis também está a tirar 3 décimas, 3.2 ao seu tempo, está agora no setor 3. Ok, entretanto João a subir a 12º na sua segunda volta nos macios. E temos Maladitis, temos um carro à sua frente, não consigo perceber quem é. Penso que seja Pedro Matos, vamos ver se ele melhora. Não melhora, ou seja, melhora, mas não o suficiente para sair de último. Maladitis melhora 3 décimos. E vejam só, exatamente o mesmo tempo que Sneaky. No entanto, Sneaky a colocar o tempo na tabela primeiro. Portanto, Maladitis não vai conseguir fazer parte da primeira fila da grelha. Só mostra a performance e a competitividade que está a nossa primeira divisão. Pilotos a fazerem os mesmos tipos lá a milésimo, não? E conseguiram, afinal, 4 pilotos chegar ao minuto de, ao segundo 37, como esperado. É, exatamente. Aqui, aqui a terminar então a sessão, podem ver aqui o Maladitis a conquistar o 3º lugar. Maladitis que já conseguiu uma vitória, mas ainda não conseguiu retornar ao pódio desde a sua vitória no Canadá. Inclusive teve um DNF em São Paulo, portanto aqui numa boa posição para ter um bom arranque de corrida. Tomás, entretanto, a ter uma penalização de 5 posições na grelha, o que vai fazer com que parta de último. Portanto, temos aqui um last row lockout, se posso assim dizer, da Alfa Romeo. Isto vai se tornar complicado, é que estes todos a serem com pneu soft, em termos de paragem nas boxes, que vai haver, vai ter que haver estratégia de equipa, ou vai ter que parar numa volta a seguir, ou volta mais cedo, não é? E o pneu vermelho aqui não é famoso por durar muito. 5, 6 voltas e o pneu vermelho já está no drop de performance da pista. Portanto, veremos como é que os pilotos vão fazer isto. É, exatamente, mas mesmo aqueles que... Entretanto, temos nuvens aqui algo ameaçadoras na cidade de Baku, vamos ver se chove. No entanto, se não chover, em situações normais, em circunstâncias normais, teremos, como apontaste, macios até à volta 5, 6 e depois duros até ao final. Aqueles que partem fora do top 10 poderão, porventura, ir nos pneus médios até à volta 10, mais coisa menos coisa, e depois levar os duros, o que eu diria até que poderá ser uma vantagem, pois aqueles que pelo menos pela minha experiência, eu diria que aqueles que começam nos macios, quando mudam para os pneus duros, o carro ainda está muito pesado em termos do combustível, ainda tira muita performance dos pneus duros na parte inicial do stint, e depois no final os pilotos terão de ter cuidado para evitar serem apanhados pela queda de performance dos pneus, e talvez até se os puxarem demasiado até poderão ter um furo. Isto, atenção, pode haver pilotos a optar pela opção de duas paragens a contar com um safety car, que tem-se visto bastante recorrente aqui no Azerbaijão. Portanto, há pilotos que usam a estratégia
Sim, para o safety car eu paro e ganho aquela paragem praticamente gratuita. Portanto, vamos lá ver. À partida será só se o futuro foi como está planeado. No entanto, vamos lá ver se não há surpresas, que os safety car podem fazer grande diferença aqui nesta pista. Entretanto, só para... Diz. Perdi-te. Não sei se desconectaste aqui do Discord. Não, estás aqui no Discord. Não te ouço. Não te ouço. Portanto, talvez tenhas de ir ao Discord. Talvez. Não sei, mas perdi-te. Quando voltares, avisa. Mas como podem aqui ver, pessoal, todos os pilotos fora top 10, nenhum deles a optar pelo início dos macios. Temos 6 pilotos nos médios e 3 pilotos nos duros, Kelvin, Paulo Vaz e Alco. Portanto, temos aqui 3 pilotos nos pneus duros. Obviamente, se houver safety cars, estes pilotos, na sua maioria, não terão de parar imediatamente. E poderemos ver a mudança se houver assim um safety car por volta de 3, 4, poderemos ver aqui os pilotos dos pneus macios a ir às boxes, enquanto que a competição não precisa de parar. Portanto, podemos ver aqui uma inversão total da ordem da corrida, o que será bastante interessante. Entretanto, Miguel, tu estás de volta? Ok, parece mesmo. Ele está aqui no Discord online, mas não o ouço. Portanto, não sei se o microfone dele desconectou, o que aconteceu. Mas, no entanto, vamos então aguardar para que retorne à chamada. Entretanto, temos Simon Marques a liderar o pelotão para voltar. Ui, olha isso, temos chuva! Temos chuva aqui a cair no Azerbaijão durante a volta de formação. A chuva a cair. Portanto, isto irá certamente não beneficiar de todo. Os pilotos começaram nos pneus médios ou duros. Também poderemos ter a situação que não é inédita neste jogo, em que chove a corrida toda, mas nunca fica a pista molhada o suficiente para ser condições de pneus intermédios. Entretanto, vamos então aguardar. Temos Pedro Borda d'Água a trazer aqui o pelotão. Ele que se atrasou, não chegou à qualificação e, como tal, não pode escolher um carro. Ele que é piloto da Red Bull, não, no entanto, a não poder escolher o seu carro, vai correr na Ferrari. Aqui temos 1, 2, 3, 4, 5 luzes vermelhas. Elas vão se apagar e o Grande Prémio do Azerbaijão vai começar. O Mohamed Simon Marques, também o Mohamed Sneak. E temos ali Chris Rock já a conquistar uma posição. Três lado a lado, lá para trás. No entanto, Simon Marques a ser atacado por Sneak. Boa saída de Simon a manter a liderança. Sneak em segundo. Malandites a manter a terceira posição. Souza e Juru aqui a batalhar pelo quarto posto. Rabassa vai tentar meter-se no meio a não conseguir neste momento. Vamos ver se há troca ali. Malandites bastante perto de Sneak. Será que vai atacar? Vamos ver ele a espreitar aqui para o interior da curva número 3. Irá de ser mais corajoso. Terá de ser mais corajoso no travão. O número 24, ali espremer o McLaren, que depois também perde posição para De Souza, que é muito aqui oportunista, o número 31 a ultrapassar o McLaren. Sneaky a descer para quarto, Jururu em quinto, Rabassa em sexto, TRL Alexandre com Chris Rock também a subir já duas posições desde o arranque, Henrique a descer a posição, Marco Popa também nos seus médios já ultrapassou Fábio Rock e vai aqui tentar ultrapassar o Williams. Vamos ver se tem espaço, não tem espaço, portanto vai ter de se contentar aqui com o décimo lugar, o piloto da Mercedes. No entanto, não é nada mau arranque, considerando que partiu com os médios. Entretanto, o Miguel, estás de volta? Ok, ele saiu daqui da chamada. Eu vou tentar... Dê-me só um momento. Ok, peço desculpa a todos, vou tentar puxar o microfone para a chamada novamente. Entretanto, temos aqui Simon Marques na liderança ainda, de Sneaky muito perto de Souza. Vamos ver se consegue aqui retaliar e voltar às posições do pódio aqui por fora. E vamos ver, ali muito largo, e Jururu poderá aqui tentar capitalizar. De Souza na frente de Sneaky, Jururu a tirar-se aqui um dive bomba autêntico a não resultar. E Rabassa quase colidia com ele. Entretanto, o Nicod está de volta e... Bem-vindo de volta, Miguel. Desculpa, eu caí, estava a falar sozinho.
É, não tem Eu mal. pensei que eras tu que tinhas caído, mas fui eu que não. Não tem mal. Entretanto, tivemos aqui um início de corrida bastante limpo. Tivemos aqui algumas trocas de posição, como aqui Pedro Bordaloue que partiu de último e Tomás no muro. Exatamente, isto é curva número 3. Ele que falhou a travagem, saiu em frente e vai perder muito, muito tempo. Rabassa a trocar de posição com Jururu. Jururu que foi aqui demasiado agressivo na curva número 2, depois a pagar o preço na transição das curvas número 5 e 6. Aqui no Castelo também os pilotos, obviamente, em fila indiana, não existe muito espaço, mas. Miguel, tivemos aqui 3 Roque, partiu em décimo, já vai em sétimo. Muito Tem bom três aqui o Roque. início do Ferrari. O Chris Rock já tinha na temporada passada, fazia bons avanços e quando tinha uma boa qualificação, conseguia sempre fazer uma boa posição pela grelha. Portanto, é muito bom arranque do Chris Rock. Lá na frente, penso que mantém-se tudo mais ou menos nas mesmas posições, sendo que, sim, acho que já tinha de boa posição. Está ali Entretanto, um problema com desculpa interromper, exatamente, Jururu ali cometeu um erro, Chris Rock a tentar ultrapassar, mas não conseguiu a saída mais limpa. Ele vai agora aqui no cone da inspiração do Toro Rosso, vai colocar-se lá de lado. Quem pode negociar com isto? Ali quase batendo o monopiloto da Ferrari. Quem pode negociar com isto? Será aqui o McLaren de Alexandre, que irá ter o duplo slipstream. Temos aqui o Toro Rosso a ir às boxes, parece que cometeu um erro e danificou asa dianteira. E Alexandre aqui a ser um pouco conservador e a não atacar a Chris Rock, pelo menos para já. DRS será disponibilizar aos pilotos a partir do início desta volta. Portanto, DRS bem aberto aqui na traseira do McLaren. Vamos ver, ele vai aproximando do Ferrari. Será que chega perto o suficientemente rápido? Não! A ter de abrandar aqui Alexandre e vai ter de se contentar com o sétimo posto. Entretanto, lá para trás tivemos mais trocas de posição. Jururu que sai das boxes em 18º. E Alexandre Chris Rock finalmente aqui a tentativa de ultrapassagem. Não sei o que aconteceu com o Chris Rock, mas ali um erro. E temos aqui três lado a lado. Este poderá ser bastante difícil. Também temos aqui Marco Coppa. Aqui um Marco, né? toque do Mercedes na traseira do Ferrari. Mas aqui o Ferrari com danos na asa dianteira. E Marco Coppa ali a forçar a colisão na parede. Chris Rock a fechar-lhe a porta. Colisão. Marco Coppa na parede. E Marco Coppa com danos no lado direito da sua asa dianteira. E penso que o Fábio Roque também acabou por encostar contra o Marco, já ia encostadinho a ele, e naquela confusão acabou também por embater, mas penso que não perturbava e ia ter. No entanto, está a chover, Roque. A chuva já começou. A chuva começou logo na volta de formação. Obviamente, o melhor tempo para trocar para intermédios será quando o DRS for desativado. É aí que o jogo, em termos de cálculo numérico, consegue estabelecer que os intermédios têm um delta mais rápido que os pneus de tempo seco. Portanto, aí o DRS será desativado e será aí talvez o melhor momento para os pilotos trocarem de pneus. Entretanto, Maledetis vem aqui já numa série de duas ou três voltas a fazer volta mais rápida de corrida e vai aqui na perseguição acima o Marcos, que deverá estar aqui a sentir a pressão do piloto da Mercedes. Eu que tinha referido que desde o Canadá ainda não tinha sequer chegado ao pódio e parece que quer aqui compensar o seu término prévio de corrida no Brasil. E aqui na frente também o Sneak está, não larga o Sousa, está encostadinho a ele, parece que não quer deixar. O Marco é que já parou e voltou a colocar pneu amarelo. No entanto, caiu para uma posição, mas de pneu amarelo, não meteu pneu intermédio ainda. Danos na asa dianteira do piloto da Mercedes, o que pode ser curioso, que também não será inédito. Eu disse isso aos espectadores, mas não estava já na chamada. É que não é inédito que chova a corrida toda, mas que não seja o suficiente para intermédios. E Pedro Bordão aqui a Exatamente. tentar atacar Alco, vamos ver se consegue extrair alguma coisa daqui. Não, Alco a ter melhor saída da curva número 6, na aproximação ao gancho da curva 7, é o Racing Point que detém aquele último lugar pontuável. Entretanto, Maledetis parece que cometeu um erro, já vai perdendo nesta volta, está a mais de um segundo, portanto perdeu já meio segundo para o piloto da Haas à sua frente. Entretanto, Alco a perder posição para a borda d'água. Não sei O o que Alco terá acontecido. acho que está com dificuldade de gastar o pneu branco, se não estou em erro, e acho que está com menos estabilidade no carro do que o Pedro. Quer me parecer. Apesar de não estar a chover muito, os pontos de travagem mudam e o carro tem menos grip. Portanto, os pilotos vão sentir essa dificuldade agora e, se calhar, mais experientes vão ter vantagem no tempo todo.
É, entretanto, estava aqui no onboard, com Pedro Matos, mais um toque ligeiro com o Marco Popa, mas Pedro Matos com severas dificuldades, ele perdeu o controle do carro completamente na aproximação à curva número 15, em bater no muro enquanto deixava o seu colega de equipa, enquanto abria a trajetória para o seu colega de equipa passar, abriu demasiado, obviamente nestas condições, se não se quer seguir a linha ideal, é necessário levantar o pé, especialmente com a pista a ficar cada vez mais molhada, ele não o fez e infelizmente em bater no muro não sei se conseguiu ter dano ou se teve a sorte de não sofrer dano. Entretanto, o TRL Alexandre, apesar de ter o DRS e o conto da experiência no Ferrari de Chris Rocha, não atacar o número 24, portanto vai ter de se contentar com o oitavo posto. E agora aqui fazer o peão na saída da curva 4, consegue evitar o muro, mas vai cair aqui uma posição para Fábio Roque. Vamos ver aqui Pedro Guarda d'Água, ele tem de parar, ele não pode aqui ter movimentos bruscos, obviamente vai ter de ceder passagem a muitos dos seus rivais, cai para 13º, felizmente aqui a ter a sensibilidade do piloto da McLaren para não evitar uma colisão com os seus rivais. Kelvin, entretanto, está demasiado longe para aproveitar, mas Alexandre vai ter severas dificuldades, pois parece que superaqueceu os seus pneus. E algo também com dificuldades. Não, foi lag, ok, ele momentaneamente estava em 12º, foi lag, subiu agora aqui para 10º, ele aqui também tem aqui um chicotear de traseira, mas já tem uma liderança de mais de 1º para Rui Tosta, que ia ter alguma subviragem devido às condições em pista. Kelvin, entretanto, ultrapassar Alexandre, e Alexandre está mesmo com severas dificuldades. Sim, é de notar que lá na frente mantém-se, atenção, parou agora o Simão Marques, portanto o Malaric ganhar a posição, o primeiro lugar temporário, o Simão vem à pista de mudar o pneu. No entanto, lá na frente mantém-se tudo mais ou menos da mesma, não é? Ele meteu duro, exatamente, se calhar está a contar mesmo lavar este pneu até ao fim, se calhar vai chover mais. E cá para trás, notar o Chris Rock ganhou bastante as posições, o Borda d'Água que já fez mais uma grande recuperação lá atrás. Exatamente, Pedro Borda d'Água começou de último, encontra-se agora no 6º posto e já temos pilotos a escapar para intermédios. Alco abandonar a sessão, portanto talvez ali a conexão a sofrer algum problema. Chris Rock e Fábio Rock já com os intermédios, apesar do DRS ainda estar ativo em pista. Agora vamos ver para quem é que resulta melhor. Temos Simão Marques que parou para duros, talvez aqui a tentar o undercut mesmo. Se os restantes pilotos do top 5 optarem por... Oh, e temos safety car virtual. Chris Rock a embater e a dar DNF. E temos safety car virtual. Isto prejudica bastante a corrida ao número 14 da Haas. O Chris Rock falhou trabalho na curva 2 e foi embateu no muro. É o que me parecia pela posição do carro. Mas sim, acho que vamos ver agora a estratégia qual é que corre melhor, não é? Se realmente o pneu intermédio já está... Já está a pista molhada que chega para ele, não me parece que esteja bem, mas seja talvez um investimento dos pilotos na tentativa de que o piloto venha, que o pneu venha a render mais e ganhem nas próximas voltas. Ou se realmente o Simão fez a escolha certa em pôr o branco e tentar levar o branco mais tempo, quizá a chuva não vai aumentar, vai ficar assim até o resto da corrida. Vamos esperar para ver o que é que vai correr melhor. É, exatamente. Entretanto, tivemos aqui o reinício da corrida. Bandeira verde já mostrada aos pilotos, temos Maledito Express que vai às pits e vejam só aqui, Pedro Borda d'Água ganha 13 posições em comparação ao início. Alco, que poderá ter aqui tido a sorte do Virtual Safety Car para que permitisse juntar-se ao lobby, não sei se ele já está no controle do seu carro ou não, mas também a ganhar 8 posições em comparação a onde se qualificou. Maledito aí para os intermédios, temos Simão Marques a subir aqui a segundo, Rabassa agora a herdar a liderança do Grande Prémio. Vamos ver agora entre Maledito e Simão Marques aqui as distintas estratégias, as distintas opções da paragem nas boxes. Vamos ver para quem resultou melhor. E temos mais a opção do Rabassa, que decidiu fazer mais uma volta com o pneu vermelho. 7 voltas é bem puxado neste pneu. Entretanto, temos Borda d'Água aqui a tentar atacar Sneaky por fora. Sneaky que está aqui muito atrás de Maledito. Parece que Maledito não está a fazer resultar a sua escolha de pneus neste momento. Vejam só quanto melhor tração tem Sneaky em comparação ao piloto da Mercedes. O McLaren vai por fora na curva número 5. Vai se tornar no interior na curva número 6. Bandeiras amarelas, entretanto, no setor 3. Peço-lhe, Miguel, que tentes perceber o que se passa. Mas olhem só, Pedro Borda d'Água tem melhor saída. 3 lado a lado. Será que vai ultrapassar os dois no gancho? E ultrapassa e vai ter a posição interior e faz resultar a manobra
queixaram-me tanto. Ali o Chico ter traseira não permite colocar a potência no chão de forma limpa. E esse Nick quer retomar a posição. Mas que bonita ali a tentativa de Pedro Borda d'Água. Se tivesse conseguido resultar, seria espetacular a manobra do piloto da Red Bull. Eu estava no on-board do Pedro e ele estava a assistir à luta entre os dois pilotos à frente dele. E aproveitou-se muito bem disso. Ganhámos espaço e tempo com o melhor grip deles. Foi pena depois ter o carro fugido traseiro. É, exatamente, entretanto Malabitis ali a colidir com o muro, felizmente suavemente o suficiente para não ter danos na mesma, mas aqui com algumas dificuldades os intermédios não estão a resultar, mesmo Fábio Roque já parou nas boxes entretanto para um set de médios, portanto a aposta nos intermédios a falhar redondamente, alto em sétimo neste momento, vai se aproximando do piloto da Racing Point. Enquanto isso acontece, o outro Racing Point perde posição, Henrique lado a lado com a Paulo Vaz, DRS para o Racing Point e também para o Williams. No entanto, o Williams a travar mais tarde, vamos ver se falha a curva. Não! Muito bem aqui, Henrique a consolidar uma manobra de ultrapassagem e a subir ao oitavo lugar. Portanto, muito bem aqui jogado por Henrique. Vamos ver então, ele agora vai pressionar, ter a oportunidade de pressionar Alco. Vamos ver aqui se consegue, não, a não ter a melhor saída. E Alco também a ter o ponto da inspiração de Malatitis. Alco vai certamente atacar o piloto da Mercedes, que vai cair para sétimo. Aqui! Quase em bater na parede no lado direito, na saída da curva número 3, o Racing Point. Malandidis aqui a tentar o switchback, mas obviamente não tem a tração suficiente para fazer resultar a manobra. E temos Paulo Vaz que falha, travagem na curva 4. Rui Costa diz muito obrigado e sobe aqui ao nono lugar. Também Marco Popa se aproveita do azar do piloto da Racing Point e a subir para décimo. Paulo Vaz está fora dos pontos após um erro. Aqui lá na frente, se é de notar que o Rabassa optou por fazer mais uma volta ainda no vermelho e com isto perdeu os 14 segundos que tinha de vantagem para o Simão Marques, são apenas 5. Ou seja, ele conseguiu perder aqui 9 segundos em duas voltas na diferença de pneu novo para um pneu vermelho usado com 7 voltas. Realmente o drop do pneu macio a notar-se bastante aqui. Eu penso que o Rabassa irá parar agora, se calhar estava a tentar esticar o pneu o mais possível para poder meter o intermédio o mais tarde possível e levá-lo o mais longe possível. É, eu penso que ele estivesse aqui, de certa forma, a rezar para que o período pós-intermédios se abrisse, mas está a não acontecer. Temos, entretanto, De Sousa a partir para cima de Borda d'Água. Rabassa a ir às boxes finalmente. De Sousa vai ter o DRS, mas o Ferrari penso que também. Exato, os dois pilotos com o DRS disponível. Vamos ver quem será o mais corajoso dos travões. Tem Sneaky à sua frente. Pedro Borda d'Água no exterior da curva número 1. De Sousa a não conseguir completar a manobra e portanto vai ter de se contentar com o quarto posto. Agora o Ferrari obviamente vai ter DRS mais uma vez. De Sousa a não ter a melhor saída da curva número 2 e diria eu que vai ter de se contentar com o quarto posto, pelo menos até à próxima zona DRS. Acho que estes pneus secos, apesar de estarem a render melhor que o intermédio, claramente, como ela disse, já criou muitas posições, já estão agora a começar a sentir dificuldades, já se nota uma perda de grip do pneu na pista e os pilotos a terem mais menos tração na saída de curva. Portanto, vamos lá ver até que ponto é que... Não sei se o Rabassa ficou branco também, atenção, não colocou intermédio. É exatamente, a opção interessante. A Rabassa vai pelo menos... Parece que estamos naquela situação em que chove a corrida toda, mas não vai para intermédios. Portanto, Rabassa vai... resume-se à evidência de que não vai a mudar para tempo de intermédios tão cedo como eu gostaria. No entanto, Pedro Borda d'Água começa de último, vai aqui em terceiro nos pneus médios, tudo bem que já são mais antigos que os duros de Sneaky, no entanto, vai aqui mantendo a pressão no piloto da Mercedes, comete o erro, vai à parede, Sneaky a ir à parede, terá certamente de mudar a asa dianteira, vou aqui tentar perceber quão graves serão os danos, e ele que já tem danos em ambos os lados da asa dianteira, e agora aqui vamos ver, ele vai perder muito downforce aqui nestes S's rápidos, e com a pista também escorregadia, vejam só a diferença de velocidade, Sneaky a ter levantar pé, Pedro Borda d'Água a fazer exatamente o oposto, ele que é uma indecisão do piloto da Red Bull, então, que está hoje a correr pela Ferrari. Exatamente. De Sousa a aproveitar. Estava no meio dos dois, ele podia virar para um lado para o outro, escolheu o lado esquerdo e conseguiu defender do Pedro, mas deixou o Sousa ultrapassar. É, exatamente, aqui. Pedro podia ali ter escolhido um lado, podia ter sido mais decisivo ali em bater na traseira de Sneaky e depois De Sousa obviamente não sofreu esse toque, não é? Portanto, carregou mais velocidade pela reta e a subir a posição. Pedro Borda d'Água aqui a levantar o pé
depois de Sousa ali a fechar um pouco a porta, no entanto não avaliou contacto, e de Sousa e Pedro Guardágua, pelo menos em termos dos seus recursos, não sabemos enquanto combustível, mas pelo menos na bateria estão os dois a fazer boa gestão da sua bateria, quase cheia. Pedro Guardágua, apenas cerca de 5% a menos para o piloto da Haas. Sim, eles aqui optam por um IRS mais baixo para ter menos risco do carro fugir traseira nas curvas, portanto será a jogada mais segura para ter uma corrida mais segura e com menos risco, sem dúvida. É uma estratégia muito utilizada por pilotos na chuva, é reduzir o IRS e também o modo de gasóleo, ao caso. Entretanto, temos aqui algo a sofrer da passagem de Marco Popa. Penso que ele simplesmente deixou passar o piloto da Mercedes, não vi qualquer indício de que tivesse lutado pela posição. Paulo Vaz aqui, após o seu erro, a recuperar a distância para Rui Tosta, e já vai pressionando aqui o piloto da Williams. Aqui os pneus duros de Paulo Vaz comparado aos pneus médios de Rui Tosta, que já vão mostrando alguns sinais de estarem na fase final da sua performance. E entretanto, Rabassa, que com tudo isto já recuperou cerca de 2 segundos e meio ao carro da frente. Sim, exatamente. Acho que o pneu duro agora está-se a mostrar e tem um pneu mais novo do que o Sousa à frente, não é? Se bem que o Sonic tem apenas 3 voltas no pneu branco, portanto não será uma grande diferença para já, não será notar muita diferença. É, mas também tem danos o piloto da McLaren. Olha só, o piloto da McLaren irá às boxes, a ver que perdeu muito tempo, irá certamente trocar de asa dianteira. Aqui a Maladitis continua nos intermédios, Fábio Roque nos pneus médios, e vejam só que a tração a favorecer o piloto da Renault, que ter uma linha algo comprometida, exatamente, a ter de corrigir o carro, pois a sua linha foi bastante comprometida. No entanto, vai ter aqui o DRS, tem mais velocidade de ponta em comparação ao Mercedes. Vamos ver se ultrapassem ou não Maladitis. Coloca-se lado a lado com o piloto da Mercedes, e safety car em pista. Alexandre, a ter um início de temporada desastroso, DNF para o piloto da McLaren. E, exatamente, safety car em pista, e não sei se... Não, parece que Maladitis perdeu mesmo a posição para Fábio Roque antes do safety car ter-se colocado em pista. Exatamente. O Sonic parou, parece ter parado mesmo antes do safety car ter entrado. Isto vai ser bastante útil, especialmente temos pilotos como Pedro Borda. Obviamente eles vão estar aqui no Delta. Não, ou melhor, eu diria que é útil, mas penso que não vai ser. Eu diria que era útil, porque eu estava a pensar que todos os pilotos iam ter de parar, ele não. No entanto, eles estão ainda no Delta. Portanto, todos os pilotos à sua frente poderão até fazer uma paragem agora, vão ter uma paragem grátis. Portanto, mas, sinceramente, não sei se o Simão e o Sousa vão optar por parar. Eles estão com um pneu branco novo, se não tiverem andado na asa, não sei se compensará pararem aqui. Sim, mas pilotos como Pedro Borda d'Água, certamente já estará. Sim, no final d'água, se calhar pararia. E até Marco Popa, que apesar de estar com 7 voltas, estes não irão durar até ao fim, os seus médios. Portanto, também diria que seria a boa opção para o piloto da Mercedes a parar e levar os médios, os duros, até ao final. Exatamente. Olha, isto seria uma das pistas, já que se falou tanto hoje disso, com o sistema de base da Mercedes seria útil, não é? Esta reta grande, poder fazer um alinhamento das rodas da frente e depois para as curvas fazer um toe-out seria bastante útil, não é, Rubens? É, seria, exatamente. Mas aqui ainda não se pode puxar pelo volante, portanto. Ainda não. E 5 segundos de penalti aqui para o Fábio. É por ter. Ui, temos Rabassa a falhar a travagem, bate no muro. E agora eu tentar perceber se há danos na asa dianteira. Durante, debaixo de safety car, a falhar completamente a travagem. Muita sorte para o piloto da Red Bull em não ter danos na asa dianteira. Portanto, Pedro Borda d'Água volta das pits em quinto, ele que partiu de último. Temos Paulo Vaz que. Infelizmente não pode parar ainda, pois está nos duros, não pode parar para outros duros, senão é desclassificado. Ele tem de parar pelo menos uma vez para outro composto, portanto ainda não chegou a sua pit window. Temos Sniggy atrás dele em oitavo, temos o Alco que tem tido alguns problemas de conexão, no entanto vai manter aqui a posição no top 10, e Fábio Roque com 5 segundos de penalização na entrada das boxes por exceder a velocidade, mas vai mantendo como sua o último lugar pontuável. Rui Tosta a sair das boxes em 11º, depois temos Tomás e Juru a optar pelos intermédios. Que os pilotos talvez aqui a ser um pouco, falta-me a palavra, mas um pouco teimosos talvez aqui na questão dos intermédios,
Sim, talvez sim. aqui. Mas nós não temos acesso ao rádio, não é? Não sabemos quais são as previsões. Não sabe, neste jogo as previsões não são tão boas como na vida real. Não sabe exatamente quando vai chover, em que zona da pista vai chover. Aqui há uma previsão de 5, 10 minutos de chuva que pode muito rapidamente mudar para chuva daqui a 30 minutos. Portanto, que eles são dependentes dessa informação do engenheiro do jogo para saber a chuva. E se calhar é baseado nisso que vão fazer a decisão de pneu, não é? Nós não temos informações sobre isso. Exatamente. Pedro Matos, com 5 segundos por ignorar bandeiras amarelas, ele desdobrou-se de álcool, ele ultrapassou o álcool durante o safety car, álcool que penso que já voltou entretanto ao lobby, mas eu penso que ele se tinha desdobrado do piloto da Racing Point, que na altura ainda estaria como inteligência artificial. E não sei se ele poderá reclamar aos stewards essa penalização, mas não, pelo menos continua, agora... O Alco continua offline, então, o que estou a ver aqui continua com... não está aqui. Portanto, deve ter sido por isso que ele ultrapassou, porque devia estar uma velocidade extremamente direita. No entanto, não sei explicar, não podem fazer isto. Ui, aqui o Fábio Rocha também ia ir à parede na perda de tração. Ele a ser muito lento, ele tem danos no lado esquerdo devido a isso. Mas ele a ser muito lento aqui nas mudanças de direções, ele está a virar demasiado tarde, o que compromete a sua linha completamente na transição das curvas 18 e 19, e especialmente com a pista neste estado é muito difícil. Paulo Vaz, que ia em nono, para nas boxes, para intermédios. Fábio Roque vai parar nas boxes, também para intermédios, vai servir os seus 5 segundos de stop and go, trocar da asa dianteira e vai para intermédios também. Portanto, temos aqui pilotos que Fábio Roque já não é a primeira vez que vem para intermédios, continua aqui a tentar fazê-los resultar. Exatamente, Fábio Roque já parou 3 vezes, portanto, já pôs o intermédio, atirou e já voltou a pôr. Exatamente. Entretanto, olhando aqui para os pilotos que mais posições ganharam, Pedro Borda d'Água ganha certamente o troféu com 14 posições ganha, ele que partiu de último, chegou demasiado atrasado para se poder qualificar, tanto que ele está a correr no Ferrari e ele é piloto da Red Bull, só que como chegou atrasado não pôde escolher o carro e não pôde participar na qualificação. Temos De Souza, que ganhou 2 posições, Rabassa também partiu em 6º, encontra-se em 3º, Henrique também numa boa prestação, os Williams que nunca chegaram ao top 5 nesta temporada, embora Henrique tenha conseguido um 6º posto no Canadá e um 7º no Brasil, portanto lugares respeitáveis. No entanto, o Henrique aqui em posição para a melhor performance da época com o 4º posto, Pedro Borda d'Água em 5º, temos também Alco, que apesar dos seus problemas de conexão já ganhou 8 posições, Marco Popa qualificou-se em 11º, encontra-se neste momento no 5º posto, também 5 posições ganha por Paulo Vaz, e Rui Tosta também em 3º, portanto tal como no Canadá. Ui, aqui Rui Tosta a perder o carro e a ir ao muro. Eu ia dizer aqui, não foi Henrique, peço desculpa, foi Henrique que perdeu o carro e foi ao muro, Henrique. Rui Tosta a ultrapassá-lo, mas eu ia dizer que tínhamos, tal como no Canadá, ambos os Williams nos pontos e Henrique, mesmo na velocidade de passeio, debaixo do safety car, a perder o controle do carro. Sim, acho que os pilotos que estão com os pneus secos estão a ter dificuldades de manter a temperatura do pneu. Com esta velocidade lenta, com chuva na pista, fica complicado. Estão a falhar as travagens, portanto, está a se tornar bastante difícil a condição. E a chuva parece estar a ficar mais intensa. É capaz, a chuva. Ui, aqui uma lata! Rabassa e Marco, sim, a colidirem. E a mudar a asa, Rabassa, o Marco. Exato. E aí para intermédios. E vamos aí para intermédios, exatamente. Vamos ver o que é que os pilotos da frente vão responder ao safety car dentro desta volta, portanto, vamos ver. Até porque, bem perigoso aqui com os pilotos da frente top 5, o pneu seco. Este arranque é complicado, as primeiras duas curvas pode. O carro ainda está bastante pesado, pneu seco, a chover e frio, condições bem difíceis. É, vamos ver o que acontece. Aqui temos De Souza e Simão Marcos, portanto os líderes dos construtores 1 e 2 neste momento na pista. Pedro Borda d'Água de último para terceiro, não consigo parar de salientar a performance do número 91 hoje. Alco em 4º, Sneaky líder do campeonato no 5º lugar, portanto, no entanto tem pneus mais macios. Agora vamos ver, vai ter de se esforçar um pouco para os fazer levar até ao final com bons níveis de desgaste, terá de ser bastante suave na sua condução, vamos ver se é possível fazê-lo, especialmente considerando as condições em pista, portanto
algo que continua aqui a ter um D5 com os warps devido aos seus problemas de conexão, portanto, algo a não ter um dia bom de todo. Isto vai ser interessante agora, porque vamos lá ver se quem é que fez a melhor estratégia. Porque nós até o top 5 está tudo meio seco. Daí para trás, tirando ali o Rui Tosta e o Calvin, está tudo em comércio. Se a chuva aumentar, esse mudou-se a mandar. Se a chuva se mantiver assim ou a terra reduzir, os pilotos da frente vão conseguir fugir. Portanto, é aqui um risco que os pilotos mais abaixo do quinto lugar tomaram, que pode vir a compensar ou não. Vamos lá ver o que é que o tempo nos espera. Se é ficar mais para agora. Exatamente. Safety car in this lap é a mensagem do Race Control e agora os pilotos têm de respeitar o pace do líder, portanto vamos ver que tipo de ritmo impõe Silvio Marques agora no reinício. Vai certamente baixar a velocidade para deixar o safety car abrir caminho, pois se não abrir espaço o suficiente depois o jogo automaticamente trava-lhe a aceleração, o que poderá causar um incidente lá para trás e ninguém quer isso, obviamente. Portanto, vamos aqui ter o compasso de espera, ver quando é relançada a corrida. Entretanto, vamos ter dentro de momentos... Ui, ali, sneaky, em bater em algo, se não me engano. Exatamente, colisão com algo, sinto uma esponização e penso que terá de ir às boxes. Exatamente, vai às boxes, temos que início aqui da corrida. E sneaky... Simão a falhar para baixo, e a patinar. Simão está atravessado na pista, perdeu ali o primeiro lugar. Exatamente, Simão Marques a perder o carro e que pior posição para perder o carro. Ui, ali o Alfa Romeo de Pedro Matos quase a colidir com o Haas, mas com isto tudo, Pedro Borda d'Água toma a posição, vai ali em combate com De Sousa. Vamos ver então quem tem a melhor aproximação à curva número 3. De Sousa com a posição ideal, mas perna traseira, Pedro Borda d'Água a ter melhor aplicação de potência. E agora vai ter o interior na curva e De Sousa também vai falhar a travagem. Consegue evitar o muro, mas falha a travagem. Pedro Borda d'Água de último para primeiro neste momento. Paulo Vaz, no entanto, a fazer melhorar os intermédios e o Racing Point vai na liderança, portanto parece que a melhor opção foi mesmo os pilotos terem ido para os intermédios. O Racing Point está na liderança e De Sousa a cometer um erro, vai perder algumas posições. Rui Tosta também ali a ver-se envolvido no incidente, que é alguma confusão, isto é chicane, exatamente a transição das curvas 5 e 6, portanto aqui Rui Tosta e Simão Marques Marco e Rabassa também a terem ali um toque. E o Marco a perder duas posições com este toque, o Pedro Borda d'Água a manter a posição, perdeu agora para Tomás. Ou seja, as nossas previsões acho que foram certas, João Rubens. O primeiro parece ter resultado, o pneu seco teve dificuldade nas primeiras curvas e houve acidentes. É, exatamente. Jururu, apesar do dano, consegue também aproveitar-se do erro de Rabassa. E Rabassa cai para o oitavo, Pedro Borda d'Água a ter sérias dificuldades, vai cair algumas posições, Jururu vai de certeza ter melhor tração na saída, e olhem só a diferença, mesmo Rabassa com danos na asa dianteira, vai colocar-se aqui lado a lado de Borda d'Água, o que é algo arriscado, e ele a ter de levantar o pé, boa condição aqui do Rabassa a perceber-se do risco. Henrique, no entanto, não precisou de fazer o mesmo, leva mais velocidade aqui pela chicane rápida, e já bateu Rabassa na aceleração. Rabassa, no entanto, vai ter aqui o conto da inspiração do Ferrari, mas ele vai às pits. Olha lá na frente, o Marco e o Maradict estão lá de lado também em luta. Tiveram ali uma travagem bastante próxima. E também está o Tomás à luta. Estão três pilotos aqui na frente de luta por segundo lugar. Exatamente. Marco Popa e Maladinhos aqui a passar. Segundo e terceiro neste momento. Tem o Júlio em quinto. E bandeiras amarelas no terceiro setor. Não sei quem terá causado. Pois não está nenhum piloto no terceiro setor neste momento. Então não sei quem tivesse causado a situação. E Paulo Vaz no muro. Paulo Vaz no muro, na curva número 3. E aqui vai ter dano na asa, penso eu. Peço perdão, escolhi aqui o piloto errado. Pedro Borda d'Água a ultrapassar Henrique, mas Paulo Vaz, exatamente, danos na asa para o piloto da Racing Point. E temos aqui Tomás, vai tentar aproveitar-se da situação. Coloca-se lado a lado por fora, brilhante aqui a ultrapassagem no gancho da curva número 7, a subir ao terceiro lugar. Brilhante aqui a ultrapassagem de Tomás. E temos em duas voltas, fomos de 1-2 para a Haas para 1-2 da Mercedes. Exatamente, e grande troca, como foi previsto, o pneu intermédio aqui ia funcionar bem, a estratégia a valer a pena, mas os pilotos apostaram muito nele.
Entretanto, ui, ali toque na parede de Paulo Vaz, que podia tentar dar espaço a Jururu, também com as duas nas dianteiras não ajudaram. E a Jururu sobe aqui a quarto, Paulo Vaz 10 para quinto. Pedro Borda d'Água já vai com 10 segundos de atraso. Tal é, tais são as dificuldades que vai passando nos seus pneus duros. Ele que poderia. Talvez ele esteja à espera de um safety car para. Ele que tem 3 segundos de avanço para Henrique. Talvez ele esteja à espera de um safety car para poder. Olha, e o Tomás também, o Tomás aqui a perder controle do carro e a bater na parede a perder a asa dianteira. Aqui nas curvas rápidas só nessa reta. Exatamente, ele bateu com a asa dianteira, no entanto não detectou dano na asa dianteira do Alfa Romeo. Não, tem ali o lado esquerdo. Sim, exatamente. O lado esquerdo ali danificado. Temos carros atrás dele a ir às pits. Paulo Vaz que vai substituir a sua asa dianteira. Vamos ver aqui se Pedro Borda d'Água também vai às boxes. Não, no entanto, Henrique já ganhou 3 segundos. Henrique ganhou 3 segundos num setor apenas. A diferença aqui de ritmo dos intermédios para os pneus slicks. E aqui a subir a quinto lugar, Henrique. Portanto, apesar do seu peão durante o safety car. Henrique a ter aqui um golpe de sorte, recuperou para o quinto posto e volta aqui à narrativa de ser potencialmente o primeiro top 5 para a Williams da época. Exatamente, mas notas aqui o pneu, o Pedro foi o único ainda não parou para o intermédio, mas está com dificuldade, ele está a fazer muita correção no plano, portanto o carro está realmente a fugir muito traseira, nota-se na saída de curva. Entretanto, houve ali um desentendimento entre De Sousa e Sneaky quando perseguiu o Rabassa. De Sousa colidiu na traseira do McLaren e tem danos. O próprio McLaren também a ter danos no lado direito, mas o Haas também no lado direito. Portanto, danos para o nono e para o décimo classificados. Rabassa a tentar aqui perceber se tem dano. No entanto, ele lidera aqui com cerca de um segundo e meio. Tem a asa dianteira intacta. E Fábio Roque é o próximo candidato a subir posição. Olha só a diferença de tração. Ali a atirar-se para o interior do Ferrari. Olha. E sobe a sexto. Não sei se aquilo não será considerado illegal overtake. Ele não subiu a posição. Portanto, penso que não. Talvez apenas um warning. As dificuldades de Pedro Borda d'Água. Rabassa vai ali aproveitar por fora na curva número 12. A subir a posição. E ali De Sousa, muito perto de Pedro Borda d'Água. Podia ter tido ali um snap e corrigido no Haas. Devido às dificuldades que está a passar. E agora Pedro Borda d'Água, ele não está a ser dobrado, portanto tem direito a manter a lutar por posição, mas atrasa bastante na equipe aqui na perseguição De Sousa, portanto dia nada positivo para o líder do campeonato. Só a perceber que havia aqui duas bandeiras amarelas, não percebi quem é que, mas acho que mais alguém conseguiu ir à parede, partir uma asa, mas não conseguiu perceber quem foi. É que foi no setor 1. Entretanto, temos Tomás a ir às pits. E ele que troca para novo jogo de intermédios, exatamente, vai trocar a asa dianteira e Henrique sobe a quarto, vamos ver onde sai aqui Tomás, vai ser em nono, décimo, não sei se o Paulo Vaz está perto o suficiente, diria que... Nono, e talvez décimo até. Vamos ver se o Paulo Vaz consegue aqui a ultrapassagem. Vai ser perto aqui entre os dois, o Alfa Romeo tem vantagem, entre os pneus ainda frios. Vamos ver então, Pedro Borda d'Água finalmente vai às boxes, um pouco tarde demais, diria. O dano já está feito para o piloto da Red Bull, no entanto, 15º até agora para Pedro Borda d'Água. Aquele trabalho enorme que tinha feito de último para liderar, por menos, satisfeito pela sua falta de adaptação às condições da pista. E também pela paragem da Ria, se calhar teriam que optar, mas no entanto, com 5 pilotos na frente, nenhum deles parou, é normal que os pilotos reajam e se ninguém parou, ninguém ia arriscar, não é? Muitas vezes é feito por pressão dos adversários. As paragens induzidas, digamos. Exatamente. Um par e outros param. Entretanto, como João com Alco, aqui Alco vai tentar tomar a 11ª posição, vai continuando a pressão. Há o Renault e o outro Renault também está a ser pressionado. O Fábio Roque tem Rabassa logo atrás de si. Também temos distância de menos de 1 segundo entre os dois Mercedes. Fábio Roque ali quase a perder o carro também na saída da curva número 15. E aqui no início do terceiro setor vamos ver quem tem melhor aceleração da curva número 16. Parece ser igual a qualidade da saída. Então Rabassa tem melhor aceleração, a ter de levantar o pé para evitar ali a traseira do Fábio Roque. No entanto vai ter agora Moto 4 no DRS, vai ter o ponto de inspiração também, o DRS obviamente não está disponível aos pilotos enquanto tiverem os pneus de tempo molhado,
os pneus de circunstâncias molhadas em pista e Rabassa sobe a quinto com uma ultrapassagem relativamente fácil. No entanto, Fábio Roque vai tentar retaliar, coloca-se aqui no interior da curva número 2. De Sousa tem visão privilegiada da batalha, consegue ter melhor linha na curva número 2, tem melhor saída e sobe a sexto. Fábio Roque a tentar retomar a quinta posição, acaba por cair para sétimo. E aqui De Sousa vai agora aplicar alguma pressão sobre o piloto da Red Bull. Sim, acho que é a luta que está aqui mais intensa na frente, é mesmo esta, com o De Sousa atrás do Rabassa. O Fábio já perdeu um segundo aqui para o Sousa, mas acho que são os dois que estão mais próximos, sendo que os restantes pilotos estão bastante distanciados. O Marco parece que ganha algum tempo ao Maladix no setor 2, volta a perder no setor 1 e andam nesta dança de um segundo e menos um bocadinho. Exatamente. Ah, e o Rabassa falhou a travagem, e o Sousa ganhou a posição. Ali no canto. Exatamente, agora deixa-me perceber se Rabassa tem um dano no giro. Não, acho que parece. Ele não chegou a ir à parede. Não. Foi só okay. Trabalho tardia, mas sem bater. Exato, portanto ali um erro e temos aqui um quarteto de Sousa a Sneaky, todos muito perto. Vamos ter aqui uma batalha interessante entre os quatro pela quinta posição. Vamos ver então como se desenvolve. Entretanto, como dizias, Marco Papa ganha tempo no segundo setor, mas depois perde. Poderá ser a afinação aqui as asas, obviamente, a permitirem melhor velocidade no primeiro e terceiro setor a Maladitis. Marco Papa tem melhor segundo setor, pois terá mais força de sustentação negativa no carro. Entretanto, Sneaky a ter aqui melhor início do terceiro setor do Fábio Roque, ali muito perto os dois de colisão, e Sneaky a ultrapassar facilmente o piloto da Renault, Fábio Roque, que continua a ter posições. O líder do campeonato agora vai ter que comaltar uma diferença de 1.7 segundos. Se quiser ali participar na luta a 2, neste momento poderá ser a 3 pelo quinto lugar. Entretanto, o Henrique, que apesar de estar no quarto lugar, já vai 15 segundos e o Judu, que tem estado aqui bastante discreto, no entanto, vai aqui no caminho para um pódio. Ele que se estreou no Brasil com o quarto posto e vai aqui para o primeiro pódio da temporada, a menos que algo de estranho aconteça. Também o Marco ganha 9 posições, está na segunda posição, ganhou 9, ou seja, ele tinha feito uma má qualificação, conseguiu ser ministro, ou seja, está nas posições. Tal como o Tomás, que está nos pontos, tendo saído de 18º, se não estou em erro. Portanto, bastante ganho de ser aqui de parte destes dois pilotos, e o Pedro, que ainda estamos a perder as posições todas, mas tem agora 6 posições ganhas. Aqui no chat também para dizer boa noite a todos, e por favor participem, ponham as vossas questões, e não se esqueçam de pôr like, só têm 26 likes e estão 52 pessoas a ver, e é importante para a nossa luta. É, exatamente, obviamente, para quem não sabe, se vocês derem like, obviamente os algoritmos do YouTube percebem-se que quem está a ver gosta do que está a ver, portanto é conteúdo bom, portanto partilha também automaticamente para outras pessoas que poderão não estar subscritas no canal e divulga a liga, o que poderá fazer com que mais pessoas se inscrevam, e obviamente quanto mais pessoas tivermos inscritas, mais pessoas teremos para selecionar para cada divisão, o que leva também a melhor competitividade em cada uma das ligas. Ao mesmo não quiserem correr, simplesmente se for alguém, por exemplo, familiares ou amigos que simplesmente gostarem de automobilismo virtual ou não, têm aqui um espaço onde podem assistir a corridas e um espetáculo, portanto não deixa de ser um espetáculo, embora seja virtual. E temos aqui Rabassa na perseguição de Sousa, no entanto a não primeiro gatilho na tentativa de subir a quinto posto, mantém-se em sexto por agora, mas como dizia, é aqui uma boa oportunidade para qualquer fã de automobilismo ter aqui um espaço para ver corridas de boa qualidade. Entretanto, Henrique cometeu um erro e perdeu muito tempo para De Sousa. Exatamente, Sousa, Henrique e Rabassa são aqui os três próximos, e o Marco também já está a 7 décimos apenas do Maladix antes do setor 3. Portanto, vamos lá ver se isto não vai dar luta, que o Marco e o Maladix têm algo a afinar, digamos, na prova. Portanto, se calhar o Maladix quer aguardar a sua dominância e conseguir o primeiro lugar, que possivelmente foi tirado com um acidente que houve na China, se não estou em erro. Portanto, vamos lá ver o que resultou daqui. Entretanto, Rui Tosta vai muito lento. E tem a metade direita da asa completamente destruída, portanto terá de ir às boxes. Rui Tosta, que seguia em nono antes do reiniciar da prova depois do safety car. E Sneaky fora da corrida! Sneaky a bater no castelo, Sneaky fora da corrida e safety car em pista.
o safety car a ser colocado em pista e aqui com 5 poderá... voltas para acabar. Exatamente, 5 voltas para o final e poderá muito bem aqui relançar todos os pilotos. Vamos ter aqui a oportunidade de ter muito cuidado, muito interessante. Paulo Vaz que bateu em sneaky, portanto, Paulo Vaz a não se aperceber do facto de sneaky estar parado nas boxes, assim, nas boxes no castelo acidentado, foi lá bater e tem uma penalização de 5 segundos. E Malakitis aí nas boxes para intermédios, o Dudu segue-os, vamos ver, ou segue-o neste caso, ou que tem distância suficiente para Henrique. Malakitis que mesmo ele ou mantinha segundo ou perdia a posição para o Júlio, portanto não arrisca muito. O Malakitis parou, é só o Marco que não parou, portanto o Marco tem que ir. Apesar que vai ser safety car, portanto esta desvantagem que se vê na tabela será perdida, porque os carros irão ficar todos próximos, mas irão apenas sobrar o quê? Duas voltas, três talvez, ou bem, não serão muitas voltas, vamos lá ver se o Maldives consegue recuperar a posição. É, exatamente, temos pneus novos, portanto terão aqui a vantagem à partida. Vamos ver o que acontece. Entretanto temos Henrique que para substituir a asa dianteira, vai cair para o nono, portanto... aqui em várias posições o piloto da Williams, então também vai ter, é um dos pilotos que vai ter a vantagem do composto fresco. Tocmo Sousa também parou. O Sousa também parou aqui atrás, o Henrique também, e acho que foi só isso. Aí lá para trás, o Rui Tosso também colocou um set de pneus novos. É, teve de ser, ele tinha o lado direito do carro completamente destruído, teve de substituir a asa dianteira e para um novo set. De pneus. Agora vamos ver o que acontece, pois temos Marco Popa na liderança, temos Malakitis logo atrás de si, depois temos Rabassa e agora quero tentar perceber onde está Rui Tosta. Exatamente, Rui Tosta vai-se colocar entre Malakitis, ou melhor, entre Rabassa. Malakitis. Sim, vai-se colocar entre Rabassa e Malakitis, portanto aqui uma posição logo precária para o piloto. Pedro Matos também. Apesar de estar dobrado, vai colocar-se aqui perto de Kelvin, portanto não vai pôr-se no caminho de nenhuma batalha pelos pontos, mas Rui Tosta, que segue aqui em 15º, com uma volta de atraso, e vai ter aqui mal relança a corrida, ele vai ter de abrir posição. A questão é, ele não pode, os pilotos não vão poder ultrapassá-lo antes da linha de safety car, portanto, antes de começar a volta, basicamente ninguém o pode ultrapassar. Agora vamos ver se ele sabe disso e também só começa a abrir a trajetória depois dessa marca, ou se começa logo a tentar fazer com que os rivais o ultrapassem logo no início, o que poderá causar um caos. Exatamente. Isso é interessante de ver aqui também, é como o Castelo é uma zona mesmo difícil, não é? Um piloto experiente como o Sneaky, tal como ontem tivemos o Master também, que foi a DNF a ele no Castelo, e é uma zona complicada, por mais experiente que sejam, continua a ser um traçado bastante difícil de fazer a uma velocidade rápida. Devagar, toda a gente faz, mas fazê-lo bem feito é muito difícil. Tal como se vê na vida real, não é? Já vimos na Fórmula 1 também, pilotos a bater ali naquela zona. É, exatamente. Especialmente com estas condições em pista, iria ser sempre muito complicado para todos os pilotos. E depois também a Sneaky, que está habituado a andar na frente, já teve ali a sua série de azares também. Talvez a concentração não estivesse a ser aplicada a 100%, e depois, obviamente, qualquer erro é fatal nestes circuitos citadinos. Obviamente, não há muitas zonas para escapatória. Por acaso, este traçado é capaz de ser dos mais. Misericordiosos, talvez seja a palavra, para com os erros, pois tem algumas zonas em que é possível abortar a curva e simplesmente seguir em frente. Sim, tem zonas de travagens de emergência, digamos. Exatamente. Mas os muros continuam muito próximos da estrada, não é? Exatamente. Uma travagem falhada e a asa partida. Exatamente. Vamos lá ver aqui se isto safety car vai entrar agora e vamos ver como é que os pilotos arrancam, porque agora começou tudo novo, não é? A desvantagem para o Rabassa e para o Marco, que mantiveram os pneus usados e ganharam posições, e os outros com pneus novos com 3 voltas para acabar. Se o safety car entrar agora. É, entretanto, vendo aqui penalizações, os dois primeiros não têm nenhuma. Rabassa tem penalização, mas não sei se já serviu ou não. Jururu. Também tem penalizações. Fábio Roque com 5 segundos, mas também já os serviu na pit.
Rabassa tem aqui penalização, mas como apenas teve, não tem mais warnings em outras voltas, portanto eu deduzo que tenha sido nas pits. Exatamente, se já serviu essa penalização ou não, então vai mantendo a sua terceira posição. Portanto, temos de certificar por mais uma volta, pelo menos, e aqui as diferenças vão se fazendo notar. Décima volta para Mark Popa, apenas a segunda para Maladitis. Aqui a diferença na utilização da borracha pode ser crucial. Vamos ver se Mark Popa consegue se defender, apesar de ter pneus com 8 voltas de diferença na utilização e recuperação da sua colega de equipa. O Vitor acabou de perder ali a posição para a posição, não era dele, não é? Mas acabou por ceder a posição ao piloto da frente. Mas eles não podem estar Não, ultrapassados. mas ele, o Vitor falhou a travagem, acabou 5 segundos para ceder a pista e com isto o Rabasso ultrapassou legalmente, digamos. E agora queria deixar passar o Jururu e percebeu-se que não pode, voltou a ceder a posição. Mas isto vão ficar apenas 2 voltas, Rubem. E será que 2 voltas vai facilitar a diferença? As 10 voltas do Marco, vamos lá ver, vai ser intenso. Pois é isso. O que também poderá influenciar será o combustível, pois normalmente, diria que é protocolo da maioria dos pilotos colocar lean, não é? O modo 1 do combustível durante safety car. No entanto, nós já tivemos virtual safety car, já tivemos na chuva que não utiliza tanto a gasolina, não é? Ui, Marco a perder a traseira! Ali o um momento Grosjean de Marco Popa e em bater no muro, danos na asa dianteira que certamente não vão ajudar Já vai fazer as suas diferença. chances de vitória. Exatamente. Mas como estava a dizer, aqui os pilotos, como por hábito, vão para o modo 1 da gasolina durante o safety car, talvez tenham gasolina a mais. E aqui a gasolina obviamente influencia a condução do carro, mais gasolina, mais understeer se terá ou oversteer, dependendo do setup, mas qualquer que seja a tendência do carro para oversteer, para subviragem ou sobreviragem, vai ser obviamente maximizado não só pelo peso do carro em si, mas também pelas condições em pista, que não são obviamente as perfeitas. Safety car in this lap, mensagem do controle de corrida, ou da direção de corrida. Vamos ver então aqui, a corrida vai ser relançada. Marco Popa vai controlar aqui o ritmo e vamos ver se talvez não há já ali colisões no meio do pelotão. E quão bom será o arranque de Marco Popa em comparação ao dos seus rivais. Então, em alguns momentos, ele irá começar aqui a acelerar. Talvez aqui a seguir ao King, vamos ver. Colisão de Kelvin e Simon Marques. Portanto, dia também menos bom para o Ai, piloto da ai, ai, Haas. ai, ai, o Maladito está ali encostadinho ao Marco, o Marco trabalha, está complicado. E Fábio Roque fora da Fábio corrida. Rocha, tirou. Henrique e Fábio Roque fora da corrida. Portanto, ali colisão entre os dois. E Marco Popa que não acelera ainda, os pilotos a ficarem impacientes e colisão ali dos dois. Finalmente, Marco Popa relança a corrida e temos novo safety car em pista, se não me engano. Eu penso que sim, porque com isto o Marco conseguiu eliminar 3 pilotos. Com este atraso no arranque, que ele está permitido a fazer, conseguiu que houvesse acidentes atrás e vários pilotos levaram penalizações, incluindo o Sousa, o Rui Tosta e também pelo serem a DNF. Não, acho que o safety car Ok, era só exatamente. base. Exatamente, era bug visual, terminou, bandeira verde relançada à corrida aqui em Baku. Maladitis a responder muito bem ao arranque do Marco Popa, mantém aqui a posição. Marco Popa Marco falhou. ali dentro na curva, ali a falta de downforce dianteiro a fazer das suas, ali a tentar responder aquele desespero entre os pilotos da Mercedes. Maladitis, não sei se terá Estava ali nisto. dano, mas aqui lado a lado, agora na transição da curva 5 e 6, toque entre os dois mais uma vez. Agora vamos ter aqui trajetória exterior, toque também. Rabassa ali a sofrer colisão e Jururu a ter melhor saída que os dois e vai subir para segundo. Jururu a subir para segundo, Marco Popa de primeiro para terceiro. Maladitis leva melhor desta vez e sobe para a liderança do Grande Prémio. Uma luta agressiva entre os pilotos da Mercedes, que nos têm mostrado que estão aqui para discutir quem é o piloto número 1 da Mercedes, não é? Não há cá amigos na pista. E com Exatamente. isto, o Jururu a tirar vantagem, e penso que o Rabassa irá também tirar vantagem. O Marco é por a Desculpe interromper, temos vantagem. colisão no castelo. Temos colisão no castelo, não sei bem quem será, mas temos colisão no castelo. Não consigo perceber quem é. Foi o Simão Marques, penso eu. Parece que sim, exatamente. Foi o Simão Marques, que Foi o entretanto Simão. já conseguiu continuar
em prova. Entretanto, temos aqui De Sousa que vai para quinto. De Sousa que precisa do quarto ou acima para, se for quarto posto, iguala Sneaky na tabela. Se conquistar algum lugar do pódio, consegue tomar a liderança do campeonato. Portanto, vamos aqui ver. De Sousa vai colocando aqui o ponto de inspiração de Rabassa, que por sua vez vai conseguindo aqui o ponto de inspiração de Marco Popa. Vamos ver se Rabassa consegue aqui atacar o Mercedes, mas parece que está longe mais a encostar no modo zero ainda da aplicação da potência da parte elétrica da unidade motriz híbrida. Rabassa aqui a ter uma pior saída da curva número 1 e De Sousa aqui também a ser algo conservador, a não primeiro gatilho, a não ser muito agressivo. Rabassa, no entanto, parece que teve ali uma saída da curva número 2 que Marco Popa, portanto vai aqui continuar a pressão sobre o piloto da Mercedes. E Rabassa, exatamente, Marco Popa tem de travar muito cedo, tem danos na asa dianteira. E temos aqui Tomás, vem aqui num slide, a quer conseguir controlar o carro. No entanto, há algumas dificuldades aqui para Tomás, que também vai a caminho do seu melhor resultado na temporada. Ele conseguiu 2 sétimos postos no Canadá e na China, os melhores resultados dele, portanto vai aqui fazer a melhoria. No entanto, De Sousa continua aqui na perseguição a tentar fazer melhor do que o quinto posto. Talvez Rabassa e Marco Popa se tornem um pouco mais aguerridos na sua luta e De Sousa consiga aproveitar. Pelo Castelo, pela última vez, parece tudo dentro dos conformes até ao momento. E entretanto vou olhar aqui uma última vez para as posições. Tomás com 12 posições ganhas, Pedro Borda d'Água mesmo assim retomou a 8ª posição, portanto nem tudo está perdido no trabalho soberbo que fez ele, que falhou a qualificação e partiu de último. E vamos ver Rabassa ali não ter a melhor saída da curva número 15, início do 3º setor. Temos Maladitis então na liderança, ele sim, que... Diz. Não, isso é que o Juro está em segundo, mas tem 5 segundos de penalidade, não sei se já foram cumpridos ou não. Exatamente. Também e não, também portanto... notar que o Juro parou 6 vezes. Exato. Portanto, a sorte aqui do lado do piloto da Toro Rosso, mas ainda mais o que Maladitis, que bate Marco Popa e cruza a linha de xadrez para ser o vencedor do Grande Prémio do Azerbaijão. Marco Popa, no entanto, a cruzar ali a primeiro devido a penalizações, não sei se depois... O Marco, acho que o Maladitis não serviu um drive-thru, quero parecer. É, não sei se será depois alguma coisa removida ou não, obviamente, será para os stewards decidirem, mas pelo menos por agora, não oficialmente, mas provisoriamente, pelo menos, temos Marco Popa em primeiro, Maladitis em segundo, Júnior em terceiro, Rabassa em quarto, De Sousa em quinto, mantém a segunda posição na tabela, Tomás com o melhor resultado da época em 6º, Pedro Borda d'Água de último para o 7º, entretanto aqui a terminar a corrida, todos os pilotos a cruzar a linha de xadrez, e vamos ter aqui as celebrações em Brackley, 1-2 para a Mercedes, algo que estava muito longe de acontecer a meio deste grande prémio. A cerca da volta 10 tínhamos 1-2 para a Haas, e como a chuva e a troca para intermédios fez a tabela se virar ao contrário, e aqui 1-2 para a equipa de Brackley, certamente na F1 Real já é uma visão que já estamos habituados, no entanto aqui nesta época não tem sido tão comum quanto isso, portanto aqui uma boa prestação de ambos os Mercedes. Olhando aqui para as tabelas, por agora temos Marco Popa em primeiro, Maladitis em segundo, Juro, terceiro, Rabassa em quarto, depois De Sousa, Tomás seguido de Pedro Borda d'Água, com João também num bom resultado no 8º lugar, primeiros pontos da época para o piloto da Renault, Paulo Vaz também aqui com os primeiros pontos da época no 9º e Kelvin também com os primeiros pontos da época a fechar o top 10. E tivemos aqui vários DNFs, Henrique, Fábio Roque, Sneaky, Alexandre e Cris Roque, que a não terminarem o grande prémio, infelizmente. Portanto, entretanto vou aqui esperando pelos depoimentos dos pilotos do pódio. O que tens a dizer acerca deste grande prémio? Mais no mesmo, a Azerbaijão mostrou-se ser bastante difícil, e até mesmo para o nosso piloto da primeira divisão cometem erros, seja no Castelo, seja na falha de travagens. As mudanças de posições são constantes, os pilotos param várias vezes, como se viu, o Júlio parou 6 vezes. Acho que aqui houve a dificuldade da estratégia em termos de pneu, a chuva não parecia ser intensa o suficiente. Opções diferentes dos pilotos fez uma grande diferença. Alguns acidentes, alguns que tinham sido evitados, outros nem tanto.
Mas pronto, já foi aqui ver uma luta agressiva pelo primeiro lugar no final da corrida. O Maldi chegou a perder a posição por penalidade, que não percebi naquela foi que ele ganhou. No entanto, isso será discutido depois com os stewards da F1. Mas acho que em geral foi uma boa corrida, tivemos bom racing, tivemos boa competição. Pena pelos DNFs tivemos, alguns deles foram mesmo azar. Mas pronto, no entanto, acho que foi uma boa corrida. A chuva veio aqui atrapalhar, nunca tivemos chuva no Azerbaijão esta semana, foi a primeira vez. Mas acho que também mostra a qualidade dos nossos pilotos, que conseguem conduzir em condições diferentes e adaptarem-se conforme é necessário, mudar os pneus, mudar a estratégia. Tudo isso faz parte da Fórmula 1 e é o que torna este jogo e este desporto interessante. Portanto, acho que foi em geral uma boa corrida, com azar para alguns pilotos que esperávamos estar mais lá na frente. Pena também para o Pedro, que conseguiu tantas posições e depois acabou por perdê-las todas numa escolha de estratégia. Mas sim, acho que em geral foi uma boa corrida e gostei de ver. Vamos lá ver agora, recebemos os áudios para dos nossos pilotos. Seria interessante uma entrevista, mas no entanto vamos ter apenas áudios, portanto vamos lá ver se eles chegam a tempo para serem ouvidos. E deixo contigo, Rubem, e obrigado a todos que assistiram. E não se esqueçam de partilhar o link nas próximas transmissões e depois gosto na transmissão. Exatamente. Entretanto, queria também. Aqui vai ser algo difícil escolher o piloto do dia. Tivemos Tomás com uma boa prestação também de terminar em sexto. Tivemos um bom arranque também de Pedro Borda d'Água, que apesar depois de ter mandado tudo abaixo, não deixa de ter começado em 19º e terminar em 8º. Também tivemos Marco Popa, começa 11º e termina, pelo menos por agora, no topo da tabela. Portanto, temos aqui sérios candidatos ao piloto do dia. Tivemos pilotos com uma grande prestação. Até mesmo Jururu, que teve 6 paragens nas boxes. Ele teve, sim, alguns encontros com a parede. No entanto, não teve, assim, momentos aparatosos. Não teve colisão com os outros pilotos. Não teve, assim, muita agressividade para com os outros. Simplesmente aproveitou de erros que os pilotos à sua volta cometeram e conseguiu estar em posição de aproveitar, o que também é uma habilidade, obviamente. Se ele não tivesse feito o trabalho para estar em posição de aproveitar, não conseguiria aproveitar. Portanto, também aqui um bom dia, apesar de acidentado, um bom dia também para o piloto da Toro Rosso, que se estreou no Brasil com o quarto lugar, segundo hoje, portanto, também a mostrar que está aqui para ser um piloto a lutar pelos lugares dianteiros da tabela. Entretanto, nenhum dos pilotos do pódio nos mandou os seus depoimentos, exato áudio. Portanto, também, entretanto, a corrida já terminou. Penso que já aqui há uns bons 5 minutos. Portanto, Sim, acho que se não recebemos nada, entretanto, se calhar vamos fechar a transmissão. Já vamos então. chega, como dizem aqui nossos colegas de bandeira amarela, já chega de falar de Mercedes por hoje. Falou-se de Mercedes o dia todo e temos um 1-2 da Mercedes outra vez. Mas acho que sim, se não recebeste nada, acho que está na hora de fechar a transmissão. Exatamente. Então ficamos aqui por hoje. Se gostaram, deem o like. Se não gostaram, obviamente o dislike está mesmo ao lado. Subscrevam para verem não só as quatro divisões da PlayStation de segunda a quinta-feira, de quarta até à primeira divisão, como depois também as três divisões do PC, aos sábados e aos domingos. Espero ver-vos lá. Vamos ter o Grande Prémio da Hungria a começar, ou melhor, a fechar a semana, mas a começar a ronda número 6 do campeonato. Espero ver-vos então lá. E por mim e do Miguel, hoje é tudo. Muito boa noite e adeus. Boa noite a todos. Obrigado.